de fevereiro de 2020. Ufa! Após o interminável janeiro, nosso grande dia chegou. E eu, que sempre fui dispor meu amor por você aos quatro cantos dessa terra, não imaginava que esse seria o texto mais difícil de ser escrito da minha vida. Então, eu só deixei meu coração falar. Conseguimos. Chegamos até aqui. Esse é o momento mais feliz da minha vida. E é difícil encontrar palavras para expressar a minha felicidade e o amor que eu sinto por você. De hoje em diante, todas as manhãs, poderei contemplar o teu sorriso apertando os seus olhos ao acordar. E lembrarei o porquê eu sou feliz e o porquê Deus é bondoso comigo. Lembrarei que estou casado com o amor da minha vida e que mesmo nos momentos mais difíceis, o seu sorriso estará ali, apertando os seus olhos e me lembrando que o amor que nos une é maior do que qualquer dificuldade. E nos momentos que eu não encontrar esse sorriso, eu posso te lembrar que o nosso amor é o motivo da nossa alegria. Faça como a mulher exemplar de Provérbios 31. Que você encontre em mim plena confiança, que nunca lhe falte coisa alguma, que eu só te faço o bem e nunca o mal, todos os dias da sua vida. This heart in my chest, faster it beats.